Aprenda como fazer para prender carenagem quebrada, pessoal. Aqui, ó. Essa daqui é muito comum, principalmente nessas bis desse modelo aqui, ó, tá? E aqui eu vou te ensinar como é que você vai fazer para prender essa parte aqui, já que ela tá toda solta e foi quebrada. Eu fiz aqui um furo, ó. Fiz um furo aqui no restante sim de peça que sobrou com fio, e na outra ponta do fio ali, ó, tem um encaixe mais largo, que ele não vai passar pelo buraco. E agora eu deixo ele aqui, ó, tá? Agora nessa parte aqui eu vou pegar um parafuso com presilha, vou colocar ele aqui no lugar, tá certo? Quando eu colocar ele no lugar, ele vai prender. Só que antes eu vou passar esse fio por esse buraco aqui, só que de dentro para fora, tá certo? Aqui, ó, que olha aqui, ó, de dentro para fora. Eu pego ele aqui, ó, certo? Agora eu vou pegar esse parafuso aqui, vou colocar no lugar e colocar ele na presilha. Só que eu não vou apertar. Já coloquei o parafuso com a presilha por dentro. Olha lá a presilha aqui, ó. Olha só, agora, sem apertar o parafuso, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu apertei demais, deixa eu folgar mais um pouco aqui, ó. Tá? Olha aqui, ó. Folgar mais um pouco. É para dar folga para puxar o fio. Você empurra a carenagem para dentro aqui, deixa eu ajustar ela aqui certinho, tá? Agora, ó, empurra a carenagem para dentro, puxa o fio, ó. Ó, olha aí. Agora, só vim aqui com a chave, dou um aperto no parafuso, ó. Aqui, ó. Olha aqui como é que vai ficar. Prontinho, ó. Apertado, ó. Show. Olha aí, ó. Ó como é que ficou, ó. Justinho. Agora você vem aqui, pega o alicate de corte. Faz isso, ó. Prontinho. Você pode colocar um fio preto, que é para não ficar essa rebarbazinha de outra cor. E pronto, ó. Tá aí, ó. Preso, ó. Filezão, ó. Tá? Se gostou da dica, me segue aí para mais videozão como esse. Se inscreve no canal, deixa aquele likezão. Não esquece do joinha, rapaziada, que é importante demais para a gente ser incentivado a fazer mais vídeos como esse daqui. E ativa também o sininho. Até o próximo, rapaziada. Topzão. Aqui é o Brad Pitt da Mecânica. Todo dia novidade. Todo dia um macete diferente para você resolver esses detalhezinhos na moto que não falta. Tenho certeza que não falta. Todo mundo tem um detalhezinho para fazer na moto que às vezes não sabe como fazer. Aqui nós tem macete para todos esses detalhes. Melhor do que comprar uma carenagem nova dessa aqui todinha, tá? Que custa uma fortuna, rapaziada. Até o próximo vídeo e tchau.